Som. Ei, som. Um, dois, som. Graças a Deus que nos dá vitória por nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Meus queridos irmãos, a paz do Senhor Jesus. Bendito é o Senhor nosso Deus que tem nos dado esta grande vitória. Eu convido os irmãos para estarmos orando ao Senhor e na sequência já vamos estar adorando a Deus com dois hinos da nossa harpa cristã juntamente com a orquestra Agnus Dei. Ó Deus querido, nós estamos na Tua presença em gratidão, Te louvando, Deus, por esta tão grande oportunidade que o Senhor tem concedido a nós de podermos estar no Teu santuário, na Tua casa. Meu Deus, fala profundamente aos nossos corações nesta noite. Usa, Senhor, o pastor que estará ministrando a Tua palavra e também o nosso coração. Os irmãos estarão louvando o Teu santo nome. Esteja, Deus, conosco, guardando-nos nesses três dias para a honra e glória e louvor do Teu santo nome. Oramos em o nome do Senhor Jesus. Glória a Deus. Vamos estar adorando a Deus dois hinos da nossa harpa cristã, juntamente com a nossa orquestra Agnus Dei. E bendito é o Senhor dos Exércitos. Toda honra e toda glória pertence ao Senhor. Juntos vamos adorar a Deus e pedimos aos pastores dirigentes que porventura estejam aí na nave do tempo, por favor, a convite do nosso pastor presidente, todos os pastores dirigentes venham aqui para o púlpito, para juntos podermos glorificar o nome do Senhor Jesus. Vamos cantar o hino da nossa harpa 243. 243. Glória a Deus.
Desculpa aí, viu, irmãos? Vai ser apenas um hino da harpa cristã, eu não sei, dois. Vai nos perdoando aí. Nós vamos ter a entrada agora do ciclo de oração Peniel. Este ciclo de oração que tem sido uma bênção na casa de Deus. E os irmãos, nós todos vamos estar adorando a Deus, juntamente com as nossas irmãs, a orquestra tocando mais suave um pouquinho, para a gente ouvir a voz das nossas irmãs, 416. E como é uma tradição da Assembleia de Deus, nós, a igreja, ficaremos de pé, estaremos recebendo as nossas irmãs, esse trabalho da obra de Deus, que hoje está na liderança da nossa irmã Elza Maria da Cunha, e também da nossa irmã Meire Duarte. São essas duas irmãs que têm tido a grande responsabilidade, juntamente com as demais dirigentes do ciclo de oração das congregações, de estarem conduzindo de joelhos dobrados, intercedendo pela igreja do Senhor. Vamos juntos estarmos presenciando aqui a entrada. Quando o povo salve entrar. Todas as igrejas e Assembleia de Deus no Brasil, existe um trabalho notável por seu pioneirismo e dedicação à obra do Mestre, o ciclo de oração. Em qualquer lugar onde a igreja chegue, logo é organizado o trabalho do ciclo de oração pelas abnegadas servas do Senhor, que entende que a oração é o sustento da igreja de Cristo e se dedica a esse importante ministério. O ministério de oração e de intercessão. Em Araguari não foi diferente. Desde o início da igreja, algumas irmãs sentiam a falta de uma organização feminina e manifestaram o desejo de implantar esse trabalho na igreja de Araguari. Com esse intuito, então, formaram-se o Círculo de Oração Peniel. Ao longo dos anos, várias irmãs ocuparam a liderança desse departamento. A seguir, destacamos o nome delas, servo do Senhor, que se dispuseram o seu tempo para dedicar a esse importante trabalho. Ana Vieira, Irene Vaz Rodrigues, Geraldina Pereira da Silva, Maria da Piedade Rodrigues, Geni Martins Santos, Alberica Borges Baltazar e Elza Maria da Cunha Santos, irmã Olga Mendonça. Atualmente, o Ciclo de Oração Peniel é dirigido pela nossa irmã Elza Maria Cunha Santos e a nossa irmã Meire Duarte. Que as mãos de Deus continuem sobre a vida desta igreja e desse Ciclo de Oração. O salvo entrar. O povo salvo entrar. Quando o povo salvo entrar, muito grande alegria no céu haverá. Quando o povo salvo entrar, o Cordeiro morto que vivo está. Quando o povo salvo entrar, essas são as guerreiras de oração. Mulheres que têm batalhado em oração pela obra do Senhor. E bendito é o nome do nosso Deus. Quando o povo salvo entrar, é a nossa esperança. As irmãs representam todo o ciclo de oração. Mulheres abnegadas que têm trabalhado incansavelmente pelo reino de Deus nessa cidade. Quando o povo salvo entrar, crentes com a coroa vencerão. Quando o povo salvo entrar, quando o povo salve entrar, quando o povo salve entrar, muito grande alegria no
entrar. Os remidos lá hão de se encontrar, quando o povo salvo entrar. Vestes brancas todos hão de trajar, quando o povo salvo entrar. Quando o povo salvo entrar. Quando o povo salvo entrar. Muito grande a alegria do céu arderá, quando o povo salvo entrar. Glória a Deus, bendito é o nome do Senhor. Desde 8 de março de 1940, temos pregado o Evangelho do Senhor Jesus Cristo. E bendito é o Senhor que tem nos dado esta vitória. Glória a Deus. Neste momento nós vamos estar recebendo o nosso pastor presidente, que vai estar orando e dando abertura oficial desses dias de festividade, e depois já passando aqui a direção ao círculo de oração. Povo de Deus, a paz do Senhor Jesus, irmãs do círculo de oração, liderança de Araguari, do campo. É uma alegria estarmos hoje alegrando na presença do Senhor nessa festa tão maravilhosa, em que estas irmãs destacam pelo trabalho realizado na nossa Igreja Assembleia de Deus. Nós vamos fazer aqui a leitura, e após a leitura do tema, eu quero estar declarando a abertura da nossa festividade. O tema escolhido, Evangelho que escreveu São Mateus, capítulo de número 7 e versículo de número 25. E desceu a chuva, e correram rios, e assopraram ventos, e combateram aquela casa, e não caiu, porque estava edificada sobre a rocha. Toda a igreja, num só coro, nós vamos citar o tema. Se porventura puder colocar na tela, quem estiver aí na mesa, para todos nós dar um brado de vitória, firmado sobre a rocha. O tema, talvez demore um pouco. Então, todos juntos, aquilo que está colocado lá no cartaz, firmado sobre a rocha. Todos juntos. Firmados sobre a rocha, aleluia, e esta rocha é Jesus. Declaro aberto as festividades em comemoração aos 82 anos da Igreja Evangélica Assembleia de Deus, na cidade de Araguari, no campo, as solenidades espirituais, religiosa, em nome de Jesus, a nossa rocha inabalável. E nessa oração, eu quero estar pedindo oração da igreja, em favor da nossa irmã Olga Mendonça, que foi uma dirigente do círculo de oração desta igreja, se encontra enferma e carece das nossas orações. Oremos, Deus nosso Pai. Pai Todo-Poderoso,
É no nome de Jesus Cristo, teu Filho amado, que nós oramos, rogando de ti, que derrame suas copiosas bênçãos nestas festividades. São três noites, três cultos, eventos de louvores, adoração, testemunho, ministração da palavra, que haja da parte do Senhor misericórdia sobre nós, mandando muito poder para curar os enfermos, batizando com o Espírito Santo, libertando os oprimidos, curando os enfermos, curando as feridas da alma, pois o Senhor tem todo o poder no céu e na terra. E é no nome de Jesus, apresentamos tua serva, irmã Olga, onde estiver, conceda a ela a bênção da cura divina, para que ela possa testemunhar do teu grande e infinito amor, e o Senhor lhe conceda saúde. Em nome de Jesus, nós te pedimos estas bênçãos, hoje e sempre. Amém. Irmã Elza, com toda a liberdade. Glória a Deus. É com muita alegria que eu cumprimento a amada igreja com a paz do Senhor. Grandes coisas tem feito o Senhor por nós, e é por isso que estamos alegres. Firmado nesta rocha inabalável, que é Cristo Jesus. Aleluia. Glorificado, exaltado é o nome do Senhor. Estamos felizes. Agradecida ao Papai do Céu, pelo dom da vida, pela saúde e por ter nos sustentado de pé até aqui. A igreja está linda, vocês estão lindas, queridas irmãs. Desde agora eu já quero agradecer a cada irmã pelo esforço em chegar até aqui na casa do Pai. Eu disse para elas, já se faz quase 2 anos que a gente não tinha oportunidade para estar vendo olho a olho. Eu gastei o meu tempo de quase 30 minutos para mim estar ali, conversando com elas e vendo olho a olho. Eu estou muito feliz e agradeço a Deus pela vida de cada uma. E agradeço a cada uma, a presença de vocês neste lugar. Eu quero deixar, irmãos, aqui uma gratidão, é gratidão. Hoje é gratidão ao Papai do Céu. Todas vocês orou por mim há 1 ano atrás e muito. Eu sei que vocês sempre estão orando. Mas 1 ano atrás, foi dia 1º de março, eu testei positivo para Covid-19. Tive mal, mas hoje eu estou bem, estou aqui na casa do Pai. A minha família achou que eu ia morrer, falei, não vou morrer não, viu? Pode ficar tranquilo, despreocupado, o Pai está aqui comigo. E Ele não quer que eu morra, ainda não é tempo, ainda vou trabalhar muito para o nosso Pai Celestial. E Ele falou comigo poderosamente, e eu agradeci a Ele, Senhor, eu quero ser mais e mais serva. Porque nós estamos neste mundo, é para servir, é para ser serva, né? Irmãs, abre as suas Bíblias, eu não poderia deixar de ler esta palavra. Já foi lido o nosso tema. E ficamos muito felizes com esse tema maravilhoso que os irmãos escolheram. Isaías 63. Nós vamos ler só o 7. Gratidão a Deus. Ação de graça, confissões e súplica do povo de Deus.
as benignidades do Senhor mencionarei, e muitos louvores do Senhor, consoante tudo o que o Senhor nos concedeu, e a grande bondade para com a casa de Israel, que usou para com eles, segundo as suas misericórdias, segundo a multidão das suas benignidades. Se estamos de pé, é pela bondade e a misericórdia do Senhor. Aleluia! E Ele tem nos sustentado com saúde, com paz e gozo na alma. Estamos vivendo, querida igreja, as últimas horas sobre a face da terra. E mais do que nunca precisamos de trabalhar para o nosso Deus, ganhando outros para Cristo Jesus. Mameire, ocupa seu lugar. Malucinha, por favor, ocupa seu lugar. A Malucinha me pediu para ficar lá no fim da fila. Eu não deixei não, falei, não senhora, seu tempo de ficar lá acabou. Agora vem ficar aqui pertinho de mim, aleluia. Puxei a orelha dela, irmão Gilmo. Glória a Deus. Irmãos, irmãs, eu queria que todas as irmãs sentassem aqui pertinho de mim. As nossas dirigentes das congregações, do campo, da cidade, quem sentir tocada pelo Espírito Santo do Senhor, por favor, ocupa esses lugares aqui, minhas queridas. Eu quero ver vocês mais de pertinho, tá bom? Tem muito tempo que a gente não se vê todo mundo. Glória a Deus. A irmã Desirê me pediu. Eu estive lá na casa dela agora de tarde. Ela falou, por favor, deixa eu pertinho lá da Rosângela. Falei, eu queria que vocês ficassem. Não, põe as outras irmãs, então. Ela deu a oportunidade para nós, vamos usar. Sentar aqui. Rosângela, e você? Ah, muito bem, tá bom, ótimo. Eu vou deixar você ficar aí perto. Glória a Deus, glória a Deus, aleluia. Irmãs, eu quero desde já, nós vamos, eu ia fazer uma oração pela irmã Olga, mas o pastor já orou e nós já oramos. Nós vamos continuar orando para que o Senhor tire ela ali daquele hospital e leva para a casa dela com saúde, amém? Como Ele me curou, Ele há de curar a irmã Olga, em nome de Jesus. E nós viemos aqui nesta noite para glorificar e exaltar o nome de Jesus. Nós passamos muito tempo calada, agora chega. Vamos adorar a Deus, pois só Ele merece toda honra e toda glória. Aleluia! Nós temos hoje, amanhã e depois e o resto da nossa vida para estar adorando ao Senhor. Enquanto as irmãs chegam aqui, eu quero... Não tem mais uma cadeira. Glória a Deus. As irmãs do coral, podia vir cá para o coral agora, que eu vou dar oportunidade para o coral louvar o Senhor. Mãe Helena, por favor, eu senti para você sentar bem pertinho de nós. Você é a nossa conselheira. Vem cá. Por favor, vem ocupar essa cadeira aqui. O coral vai adorar o Senhor. E depois do coral, o conjunto Peniel. Gente, eu estou tão feliz. Isso aqui já é uma parte do céu, né, irmã Fátima? Estamos participando aqui na terra. Aleluia! Glória a Deus. Depois que o coral louvar o Senhor, o conjunto Peniel vai adorar também o Senhor. Amém?
Pega a pasta. Conjunto Peniel, o saldo da igreja com a paz do Senhor.
chegando a hora dessa trajetória que terminar. O momento da história irá lá na glória voltar. Igreja, o céu vai se abrir, nós vamos ouvir Jesus Cristo falar. Tudo está preparado, o momento é chegado, eu vim te buscar. Sinto a grande emoção que vem
sentir o cheiro de Jesus, o perfume suave dele passando em nosso meio. E o povo de Deus sente isso, porque verdadeiramente o Senhor tem agradado do seu povo, da sua oração, e tem recebido. Aleluia! Alegre-me, anda mais! Falo, Andas! Quando eu adorava a Deus, eu vi os céus abertos. Eu sei que esses irmãos sentiam o cheiro de Jesus, porque eu senti o perfume suave de Jesus bem pertinho de mim. Aleluia, glória a Deus. Esse lugar está muito maravilhoso. Esse lugar está um pedacinho do céu aqui na terra. Glória a Deus. Querida igreja, o poder de Deus é tão grande aqui na minha vida que eu estou trêmula. Aleluia. Vamos ouvir agora a Almadac adorar o Senhor. Aleluia. Enquanto eles adoram o Senhor, nós também vamos adorar em espírito e em verdade. Isso é maravilhoso. Eu sei que todos nós temos orado por esta juventude gloriosa, maravilhosa. E agora eles têm a oportunidade para estar adorando a Deus. Vamos estar adorando juntamente com eles, e o Senhor está agradando do louvor e adoração. Vamos adorar o Senhor nessa noite, esse lugar está bom, aleluia. O Senhor está aqui, adore a Ele. Com a permissão do pastor, nós podemos convidar a igreja para louvar com a gente? Amém. Igreja, vamos louvar com a gente esse hino, é um hino bastante conhecido, um hino de 80 anos da igreja. E toda a igreja vai passar no telão, os irmãos acompanham adorando a Deus com a gente. Aleluia. Jovens de 0 a 100 anos.
Jesus, louvado e engrandecido é o nome do Senhor. A cada dia que eu estava ali convidando as irmãs, ligando e falando com cada uma, todas muito animadas, eu adorei a Deus, eu glorifiquei e exaltei o nome do Senhor, porque passamos quase 2 anos, mas quando eu liguei para as irmãs e falava com elas, todo mundo animada, não teve uma congregação, viu, pastor Osmar? Camaelza não falou com a dirigente, não, falei com todas, aleluia, glória a Deus. Eu quero, antes do evangelista Luiz Antônio louvar a Deus, eu quero dar a oportunidade para minha companheira, vem cá, Mameire. Oi, mas o nosso Deus é rico, Ele é poderoso, Ele é maravilhoso. E nesse ano de 2022, Ele me deu a irmã Meire para nós trabalhar junto, e por que não a família dela? O irmão Joaquim, o Rodrigo, o Tiago, a Fernanda, a mamãe Maria. Todo mundo está envolvido nesta obra e nós vamos sempre estar visitando congregação e os bairros, e eles estão animados, me ajudando nesta obra. Glória a Deus. Glória a Deus, aleluia. São todas vocês que estão ajudando nós a fazer esse trabalho maravilhoso que Jesus pede para cada um de nós. Ser valente, cada dia, cada irmã, são muito importantes na presença do Senhor. Se deixar eu falar a noite inteira, mas agora a vez é da irmã Meire. Cumprimento a amada igreja com a paz do Senhor. Amém. Irmãos, é prazeroso estar na casa do Senhor, né? Como diz a irmã Elza, depois de 2 anos nós podemos nos reunir. É muita vitória, é muita bênção. Irmãos, tem dia que eu confesso para a igreja que a gente está desanimado. Mas não tem como desanimar perto da irmã Elza. Bom, ela nunca está cansada. Ela nunca reclamou de nada. Se eu falar que estou cansada, ela fala, nossa, hoje eu já fiz isso, isso, e está aqui na igreja. Então, irmãos, é para nós um exemplo, irmã Elza. Não tem canseira, não tem tempo ruim para ela. Está sempre disposta na obra do Senhor. E o Senhor quer e agrada de pessoas assim. Ela tem me dado uma lição muito grande. Eu tenho aprendido com ela que com esse pouco tempo que eu estou, não posso reclamar. Quando a irmã Elza deu o Covid... nós começamos a orar, todo mundo, né, a igreja toda. E eu comentei na minha casa, meu Deus, eu estou achando que Deus vai levar a irmã Elza.
Joaquim falou, vai não, bem, Deus vai levar a irmã Elza agora, não, ainda tem muita coisa para fazer. Glória a Deus por isso, é pessoa disposta na obra, que está sempre animado, não tem canseira, não tem doença, não tem dor. Claro que tem, mas ela deixa isso para trás e vem servir ao Senhor. Deus abençoa poderosamente a todas as irmãs e os irmãos que ouviram o chamado da irmã Elza e estão aqui para adorar o Senhor. Vocês não têm a perder, mas só a ganhar com o Senhor Jesus. Glória a Jesus. Está vendo? A irmã Meire fala pouquinho, né? Ela tempera a gente, mas eu sou explosiva. Glória a Deus. Quero convidar minha irmã também, muito amada. Vem cá, mãe Helena. Glória a Jesus. Irmãos, irmãs, eu não sou de babulejar e fazer nada para ninguém, mas essa irmã Helena é como se fosse a minha mãe. Eu amo a irmã Helena como eu amo vocês todos e eu tenho uma consideração muito grande por ela, pelo irmão Abel, pelas irmãs. Eu fui lá nessa segunda-feira retrasada e eu fiquei triste porque eu não vi ela. Aí eu perguntei, cadê a irmã Helena? As irmãs do ciclo de oração falou para mim assim, ela está discipulando uns irmãos. Falei, glória a Deus. Glória a Deus, aleluia. Foi o motivo que eu não vi ela. Mas a irmã Helena é sempre alegre. Eu sei que ela ora por todas nós, irmãs do círculo de oração. Ela aconselha. Irmãos, preste atenção. Esse calorão que está agora. E olha aí, escuta. Luiz Cláudio. O poder de Deus. Alegre, anda na mãe. Então... está aqui a nossa irmã Helena. Irmã Helena, eu te amo demais. Considero como a minha mãe. Você é mais nova do que eu, mas eu sei. Eu tenho você, assim, uma consideração muito grande. Ela e o pastor Abel. Aonde eu vejo o pastor Abel, eu tenho que falar a benção para ele. A irmã Helena, eu não falo benção porque eu fico com medo dela me bater. Glória a Jesus. Eu quero passar a oportunidade para a irmã também... expressar no coração dela aquilo que ela está sentindo nesta noite. E depois ela vai fazer oração para recolher a oferta. Amém, irmã? Você vai falar. Você fica olhando lá, num dia no outro. Aleluia. Depois você vai. Eu vos saúdo com a paz do Senhor Jesus. Irmãs. Vamos fazer o seguinte, em vez da irmã Helena falar algo da palavra, eu gostaria que a igreja ficasse de pé e nós vamos fazer duas orações, quem puder. Eu sei que tem pessoa aí que não está com problema do joelho, fica sentadinho porque Deus vai receber. Vocês oram comigo para o Senhor fazer parar aquela guerra da Ucrânia com a Rússia? Vamos, irmão. Você já pensou, olha aí o tanto de gente que vai orar. E o Senhor vai escutar. Irmãos, eu tenho dormido pouco por causa daquela guerra. Porque esse negócio vai prejudicar o Brasil também. Irmãos, a Ucrânia produz muito trigo. A Ucrânia produz muito milho. E depois as coisas vão subir muito. Vamos orar. Nós vamos orar. E vocês vão se assentar. E eu vou fazer um pedido para os irmãos. Senhor, meu Deus e meu Pai. Pelo seu grande amor, pela sua divina graça, Senhor, no nome de Jesus, pelo poder que há no nome do Senhor, meu Deus, visita ali aqueles dois países, Senhor, nossos irmãos estão ali nos porões, nossos irmãos estão ali chorando, nossos irmãos estão ali lamentando, nossos irmãos estão sofrendo, Senhor, vai lá com seu poder, toca em Vladimir Putin, toca, Senhor, em quem for necessário, Senhor, em nome de Jesus, o teu amado filho,
Calvário, pela sua grande bondade, pela sua eterna misericórdia, há poder, Senhor. Quando a igreja do Senhor ora, quando essa igreja ora, o poder de Deus invade. Quando essa igreja ora, o poder do Senhor é manifesto. Não deixa aquele negócio ir para frente, mas que pare aquela matança, no nome do Senhor Jesus. Oh, glória a Deus. Fala comigo assim, igreja. Espírito Santo de Deus, eu amo o Senhor na minha vida. Eu amo o Senhor neste lugar. Eu amo o Senhor no meu lar, por onde eu andar. Irmãos, essas palavras que a irmã Elza falou, é tudo para Jesus, viu? A honra, irmãos, homem e mulher, se eu morrer agora, todo mundo vai falar assim: que hora que vai enterrar a irmã Helena? Nós somos pó andante, nós não valemos nada. Mas o Senhor é o leão da tribo de Judá. Ramanaga Suri Andalaya. E eu quero dizer para uma irmã nessa noite: serva minha, eis que eu estou trabalhando e eu não vou Satanás deixar. Eu não deixarei o inimigo destruir seu filho. Tu já choraste muito, serva, mas eu te digo que eu farei um rebuliço e vou tirar seu filho desse lugar que ele está. Assim manda dizer o Senhor, Amadagassuri Andalaya. Agora, no nome de Jesus, vamos pegar nossa oferta, para a gente consagrar essa oferta. Vamos consagrar essa oferta? Vamos, pega aí a sua. Pega a sua oferta aí. Pega aí em nome de Jesus. Vamos ofertar ao Senhor o melhor. Pega a nota mais bonita, maior que você tiver. Você que é empresário, oferta agora pela sua empresa. Você que precisa de um socorro de Deus, oferta pelo socorro de Deus. Irmãos, vamos, pega aí, pega a sua carteira, em nome de Jesus. O Senhor vai continuar repreendendo o devorador, o migrador, o cortador e o destruidor. Já pegou? Eu peguei. Vamos abençoar? É uma semente que eu vou plantar, viu? Mateus, eu vou plantar uma semente. Irmãos, não vamos ficar ninguém sem semente. Alguém que não tem uma oferta aí, levanta a mão. Ó, duas, três, quatro. Então eu vou dar uma nota maior por esses irmãos que estão aí, ó. Vou dar mesmo. Vou pegar uma nota de 50 por todos vocês que levantaram a mão. Não é para aparecer, não. É porque eu quero que a bênção seja na vida daqueles também que levantaram a mão. Senhor meu Deus e meu Pai, consagra essas ofertas. Consagra, meu Pai, no nome de Jesus. Senhor, eu estou ofertando em favor dos irmãos que levantaram as mãos e não têm oferta. Senhor, a irmã Orisa agora tem oferta. Senhor, as irmãs que levantaram a mão lá atrás. Senhor, essa oferta aqui é por todos nós, Pai. No nome de Jesus, Senhor, meu Deus e meu Pai. Faça nascer uma bênção na vida de cada serva do Senhor. Faça nascer uma bênção na cada servo do Senhor. Cada criança, Espírito Santo, derrama do seu poder na lavoura. Derrama do seu poder, meu Pai, nessa empresa. Senhor, em nome de Jesus, abençoa todo o seu povo. Igreja, fala comigo assim: Espírito Santo, nós vamos ofertar, porque nós já somos abençoados, e o Senhor tem nos dado. Toca, Senhor, em quem não tem fé para dizimar e nem ofertar. Senhor, salva essa pessoa que não é dizimista. Pode falar, fala: Senhor, salva essa pessoa que não é dizimista, no nome de Jesus. Amém? Uma salva de palmas para Jesus. Amém, glória a Deus. Aleluia. Glória a Jesus. Segura esse dinheiro aí um pouquinho, enquanto o pastor Osmar vai fazer as apresentações. A irmã Elza esqueceu de
passar para ele, mas ele vai fazer as apresentações e depois nós vamos ofertar. Amém? Enquanto nós vamos ofertar, o evangelista Luiz Antônio depois vai adorar o Senhor. Viu? Amém. Pode primeiro? Então tá certo. Vamos recolher primeiro a oferta. Depois o pastor está com apresentações. Amém? Povo de Deus, a paz do Senhor a todos. Momento maravilhoso e especial. Nós estamos vivendo na presença do Senhor. Agradeço a Deus. Aleluia, pela abertura dessa grande festa. Alamachai. E por tudo isso. Alamachai. Que está acontecendo aqui nessa noite. A Deus, nosso Pai que está sentado no trono. A Ele toda glória. Vem pão aí, que sustenta a fé de crente. Aqui, irmão. Assim diz o Senhor. Se você já pensou em desanimar, Jesus Cristo te ama, Ele quer te ajudar. Se os amigos falharam, ninguém te deu a mão. Se te encontras caído, oh, Jesus tem solução. Levante agora, não se entristeça. Levante a cabeça, siga em frente, contemple essa luz, receba a vitória do Senhor Jesus. É noite de novo, é noite de lágrimas. As portas fecharam e não pode seguir, mas se hoje tu creres, Jesus vai abrir. E se tudo falhou, olha agora para o céu. Jesus Cristo garante, porque Ele é fiel. Levante a cabeça, siga em frente, contemple essa luz, receba a vitória do Senhor Jesus. Levante agora, não se entristeça, não desanime.
levante a cabeça, siga em frente, contemple essa luz, receba a vitória do Senhor Jesus. Meus irmãos, a paz do Senhor Jesus mais uma vez, gratos a Deus por essa tão grande oportunidade. Eu quero perguntar se temos pessoas não evangélicas no nosso meio. Temos algum? Alguém? Algum visitante? Pessoas de outras denominações? Temos algum visitante? Então, rapidamente, eu vou estar apresentando aqui as congregações que foram... estão escaladas para poder estar aqui pelo nosso pastor presidente. Congregação Alto Refúgio, Fazenda Limoeiro, o pastor Célio, fique em pé os irmãos e irmãs que vieram. Congregação Betsaida, Dolearina, pastor Márcio, está conosco, fique em pé. E os irmãos que vieram, por favor. Congregação Canaã, Romaria, pastor Fernando, temos alguém? Sim, nós temos irmãos, alguns irmãos, também o nosso pastor Fernando. Congregação Hebron de Piracaíba, pastor Júlio César está aqui, e os irmãos de Piracaíba. Congregação Gileade de Marzagão, pastor Renis Antônio e os irmãos que o acompanham. Congregação Monte Oreb, Santa Luzia, pastor Osmar e os irmãos que o acompanham. Congregação Paz do Vale, pastor Edson e os irmãos que o acompanham ali de Corumbaíba. Congregação Rosa de Saron, pastor Luiz Carlos, irmãos que o acompanham, e também Ismar Leandro, que é o vice-prefeito ali de Grupiara. Congregação Vida Nova, ali na fazenda Beija-Flor, pastor Augusto também está aqui e os irmãos que o acompanham. E congregação Manaim, região do Bom Jardim, pastor Francisco está conosco. Esses são os irmãos, que as congregações que foram escaladas para poder estar aqui do campo. O que nós iremos a eles? Sejam bem-vindos em o nome do Senhor Jesus. Os irmãos podem sentar. Eu vou estar devolvendo o microfone ao nosso pastor, que também já vai apresentar e já pode passar para o preletor, pastor. Meus irmãos, eu quero fazer menção aqui dos pastores das congregações que não estão na escala, mas vieram hoje. A nossa gratidão a Deus pela vida dos companheiros que vieram hoje. Pode voltar amanhã, pode voltar domingo, né? Deus abençoe. Quero apresentar com muita honra o pastor Arnaldo Dias, sua esposa, irmã Liduína. Onde está a irmã? Está ali. A igreja está feliz com a presença dos irmãos, pastor que está com a responsabilidade de ministrar a palavra do Senhor. Vamos de pé saudá-los com um forte bem-vindo. Toda a igreja, seja bem-vindos em nome do Senhor Jesus. Sim, amanhece das demais congregações. Deus abençoe. Podeis... vamos ainda continuar de pé para receber aqui o ministro da palavra do Senhor. Glória a Deus. Graças a Deus. Que toda honra e toda glória sejam dadas ao nosso Deus. Eu desejo saudar a todos na paz do Senhor Jesus. Amém. Aproveitar que a igreja está de pé e nós fazermos uma leitura no texto que se encontra no Evangelho segundo escreveu Mateus, capítulo de número 7 e versículo de número 24.
Evangelho segundo escreveu São Mateus, capítulo de número 7 e versículo de número 24. Enquanto os irmãos encontram, eu quero glorificar a Deus, exaltar a Deus, ao Senhor nosso Deus, pela oportunidade e privilégio que Ele nos concede de estarmos aqui com os irmãos para celebrarmos com os irmãos os 82 anos de fundação das Assembleias de Deus aqui na cidade de Araguari. Louvar a Deus pela vida do pastor Osmar, pastor presidente desta igreja, e campo, pastor Lael, vice-presidente, saudando esses homens de Deus. Eu saúdo toda a diretoria da igreja, todo o corpo de obreiros que estão aqui na nossa retaguarda nesta noite, e também toda a diretoria do Círculo de Oração, parabenizar pela festividade de abertura deste conclave, desta festividade. 82 anos de fundação, há muita história por trás de 82 anos, muita história, né? Vamos ler Mateus capítulo de número 7 e versículo de número 24, a seguir diz o texto: todo aquele, pois, que ouve estas minhas palavras e as pratica, assemelhá-lo-ei ao homem prudente que edificou a sua casa sobre a rocha, e desceu a chuva, e correram rios, e assopraram ventos, e combateram aquela casa, e não caiu, porque estava edificada sobre a rocha. E aquele que ouve estas minhas palavras e as não cumpre, compará-lo-ei ao homem insensato, que edificou a sua casa sobre a areia, e desceu a chuva, e correram rios, e assopraram ventos, e combateram aquela casa, e caiu, e foi grande a sua queda. Amém. Querido Deus e eterno Pai que estás nos céus, Deus Todo-Poderoso, Criador dos céus e da terra, na tua presença nós estamos nesta noite, e a tua palavra diz que na presença do Senhor há fartura de alegria, e aonde há o Espírito do Senhor, aí há liberdade. Estamos na sua casa e nós queremos fazer a ti a oração que sempre fazemos quando nos confere a oportunidade de ministrar a sua palavra. Faz os meus pés como os das costas nesta noite, faça-me andar altaneiradamente pelos lugares altos, meu Senhor. A minha língua como a pena de um habilidoso escritor para poder ministrar a sua palavra. Faça convergir para ti as faculdades do meu espírito, da minha alma e do meu corpo, para que eu possa estar completamente rendido ao trono da graça. E rendido ao trono da graça, eu possa ouvir a tua voz e transmiti-la ao teu povo. Eu reconheço que eu não sou o noivo, eu sou apenas o amigo do noivo. Por isso eu quero me esconder por detrás da pessoa bendita do teu Espírito Santo, pois importa que o Senhor cresça e nós diminuamos, porque tua é a honra, a glória, o louvor, o poder para sempre. Queremos na autoridade do teu nome declarar que todo principado, toda potestade, todo governo, todo espírito da maldade que se levantou, que planejou, que arquitetou para tentar impedir o que o Senhor tens para fazer nesta noite, seja repreendido no poder e na autoridade do teu nome, porque o valente só subsiste enquanto não chega aquele que é mais valente do que ele. E o mais valente nesta noite aqui é Jesus Cristo de Nazaré. Quero declarar que toda mente que está aqui esta noite seja levada cativa ao domínio de Cristo Jesus. Sim, Senhor, é a nossa oração esta noite, em nome de Jesus. Amém e amém. A igreja pode sentar adorando a Deus. E eu quero dizer que dar glória a Deus aqui é de graça. Eu não glorifico a Deus porque sinto,
mas glorifico a Deus para poder senti-lo. Grande poeta, ele disse que Deus o Pai só desce até o Filho na terra, quando o Filho sobe até o Pai que está no céu. E alguém disse certa vez que o homem reage de acordo com aquilo que ele está cheio. Se ele estiver cheio de mágoa, de rancor, de ódio, ele vai reagir assim. Mas se ele estiver cheio de Deus, ele vai reagir de acordo com aquilo que ele está cheio. Quero louvar a Deus pela vida da minha esposa também, minha companheira, que há 28 anos temos vivido servindo a Deus na sua obra. Rapidinho, pastor, quero só apresentar para a igreja aqui o meu livro, rapidinho. O Senhor me deu um livro em 2019, com o tema Um Pastor com Dores de Parto, e baseado no tema de Paulo lá aos Gálatas: meus filhinhos, porque novamente sinto as dores de parto até que Cristo seja formado em vós. É um livro missionário, mas para toda a história de vida. Nós dizemos aqui, quando você olhar para trás e perceber a multidão que foi gerada de um propósito que nasceu em seu coração, certamente não mais se lembrará dos desafios sofridos na gestação. O Espírito Santo está à procura de um ventre espiritual para gerar um grande projeto, e esse alguém pode ser você. 90% do valor desse livro é para um projeto que nós temos no Nordeste do Brasil chamado Pão para o Sertão. Em 2019 nós alcançamos 3.500 pessoas com doações de cestas básicas e um trabalho social com médicos, advogados, psicólogos, terapeutas. Vai uma turma do Prata junto com a turma em parceria com as prefeituras dos três estados, Ceará, Piauí e Maranhão, e nós fazemos um trabalho social, é R$20, e você pode adquirir, você está ajudando a obra do Senhor. Agora, dia 29 de agosto, nós vamos numa caravana para fazer esse trabalho, retornamos só no dia 12 de setembro, estaremos ali fazendo a obra de Deus. Você adquirindo esse livro, você vai edificar sua vida e vai investir no reino de Deus. Meus amados, me empreste sua mente nesta noite, vamos caminhar no tema que foi escolhido para ser o tema deste conclave, o tema desta festividade, que é o tema Edificados sobre a Rocha. Edificados sobre a Rocha. E nós lemos um texto que está no capítulo de número 7 do Evangelho de Mateus, que esse texto é nada mais, nada menos do que a conclusão de um sermão de Jesus Cristo. Quem sabe o maior sermão pregado por Cristo no Novo Testamento, também conhecido como o Sermão da Montanha ou o Sermão do Monte. E estes capítulos, capítulos de número 5, 6 e 7, eles vão formar o compêndio que nos traz as leis do reino de Deus a serem praticadas por aqueles que já entraram neste reino, que a serem praticadas pelos seus súditos. O capítulo de número 5 começa com as bem-aventuranças, e eu digo num pensamento, apenas pensamento de uma mente de pregador, que as bem-aventuranças é o vestibular de entrada, que nos dá entrada à porta do reino, das leis do reino, que passam a ser transmitidas a partir do versículo de número 13. Quem consegue praticar o que está as oito bem-aventuranças citadas nos primeiros versículos do capítulo 5, consequentemente também conseguirá cumprir ou praticar todo o restante que está citado e foi pregado no Sermão da Montanha. Todos nós sabemos que o Evangelho de Cristo é o Evangelho do Reino, e sabemos que todo reino ele tem um rei, ele tem um príncipe, este príncipe tem uma noiva, a igreja, e também tem os seus súditos, e também este reino tem as suas leis. Se o cristão não consegue, se o cristão não se esforçar para praticar o que aqui está escrito, certamente este cristão não faz parte do reino de Deus, ou certamente ficará de fora do reino de Deus, porque na verdade o reino de Deus já está em nós. Jesus Cristo, quando ele está pregando o sermão escatológico a partir do capítulo de número 24 do Evangelho de Mateus, ele disse: quando alguém vos disser o reino de Deus estará ali
está acolá, não vá e não acrediteis, porque o reino de Deus está dentro de cada um de vós. O reino de Deus está dentro da vida de cada cristão nascido de novo, que se tornou um súdito deste reino. No capítulo 5, a partir do versículo 13 até o versículo de número 16, nós vamos ver que Cristo vai pregar sobre a relevância do cristão para o mundo, dizendo que o cristão é o sal da terra e é a luz do mundo. No capítulo 5, a partir do versículo de número 17, Jesus vai ensinar sobre o padrão ético do reino, e dentro do padrão ético do reino, ele vai provar e mostrar que a ética do reino está relacionada com os nossos deveres para com este reino, e consequentemente os súditos, está relacionada com a vida dos súditos para com este reino que foi implantado. Então ele vai falar sobre o padrão do relacionamento pessoal, ele vai falar sobre o padrão do comportamento sexual, ele vai falar sobre a palavra do cristão, que deve ser sim, sim ou não, não. Ele vai falar do nosso relacionamento com os nossos inimigos. E aí, o capítulo de número 6, versículo 1 ao versículo de número 8, Jesus vai ensinar os súditos deste reino como viver no seu reino. Aqui então ele vai tratar do padrão da vida pessoal com Deus, como devemos orar, como devemos jejuar e como devemos distribuir esmolas ou os bens, repartir os bens que Ele nos deu com o nosso próximo ou com aqueles que necessitam. Ele vai falar e ensinar-nos também no capítulo 6 sobre o uso dos bens materiais, que sendo usados ou buscados pelo súdito do seu reino de forma errada, estes bens vão roubar-lhe o coração, a visão e a fé, porque ele diz que aonde estiver o seu tesouro, ali estará também o seu coração. Ele vai dizer que os olhos cobiçosos são os olhos que tornam o corpo do homem em trevas, de forma que Deus não é mais o seu Senhor e nem tem prioridade na sua vida, mas que Mamom passa a ser o seu Deus. E nesse contexto, neste interim, Jesus vai dizer que ninguém pode servir a dois senhores, falando da exclusividade do nosso culto e da nossa adoração, e mostrando que Deus não divide o nosso coração com ninguém, que o nosso coração deve ser completamente e exclusivamente dele. Bendito seja o nome do Senhor. E por último, o capítulo de número 7, versículos 1 ao versículo de número 6, que vai tratar da individualidade do cristão com relação ao seu próximo e também em relação à sua salvação. Vai tratar do padrão da dependência divina. Ele está nos ensinando a pedir, a buscar e a bater. Aleluia! Está nos mostrando que às vezes nós conseguimos algo apenas pedindo, mas que às vezes existem situações na nossa vida que nós precisamos nos levantar do lugar onde estamos, porque nós podemos pedir sentado, nós podemos pedir deitado, como pediu Ezequias, mas existem situações que nós temos que nos levantar da nossa zona de conforto, e não só pedir, mas também buscar. E aí ele vai nos mostrar que às vezes há coisas que nós não alcançamos também só buscando. Existem coisas que estão trancadas do outro lado da porta, e que nós precisamos bater até que a porta se abra, para que possamos alcançar aquilo que nós estamos buscando dele. Então ele vai falar aqui do padrão da dependência divina, pedir, buscar e bater. Ainda no capítulo de número 7, ele vai falar da transparência
da vida cristã, e por último, a conclusão do sermão, que ele vai falar quem realmente entra no reino de Deus. Após Cristo expor ou fazer a exposição dos requisitos para a vida no reino, Jesus conclama os seus discípulos ou os seus ouvintes à seguinte decisão, a se decidirem, a assumirem uma posição, uma postura em relação àquilo que ele ensinou. Eles precisam ou eles poderiam optar agora pelo caminho largo ou o estreito, produzir bons ou maus frutos, ou edificar sobre a areia ou sobre a rocha. As duas portas, os dois caminhos, os dois alicerces indicam o tipo de atitude que as pessoas assumem diante do seu reino. Jesus Cristo, pastor Osmar, deixa muito claro aqui que não existe uma terceira via. Ou a porta é estreita ou a porta é larga. Ou você está andando no caminho estreito ou você está andando no caminho largo. Ou você está produzindo bons frutos ou você está produzindo maus frutos. Ou você está edificando sobre a areia ou você está edificando sobre a rocha. A verdade é que na igreja existe duas classes de pessoa. Existe aqueles que estão caminhando para cima, enquanto tem outros que estão caminhando para baixo, mesmo que esteja nela. Não existe uma terceira via, ou glória, como aquela pessoa que às vezes frequenta a igreja, é amigo de crente, é família de crente, nasceu na igreja, mas não está crente, e alguém pergunta para ele, você é crente? Ele diz, eu sou quase crente, aleluia. Aí eu digo, pastor Davi, que quando Jesus voltar, ele quase sobe, mas não vai subir, porque para o céu não existe uma terceira via. A porta é estreita ou a porta é larga, o caminho é estreito ou é largo, ou o fruto é bom ou o fruto é ruim, ou ele está edificando sobre a areia ou está edificando sobre a rocha. Bendito seja o nome soberano do Senhor. Eu aprendi que o muro é do diabo. Eu não sei se vocês já ouviram aquela historinha que diz que um homem, um crente, estava em cima do muro e de repente o anjo do Senhor estava de um lado dizendo, pula para cá, pula para cá, pula para cá, pula para cá. E o diabo do outro lado do muro calado, olhando para o homem, não falava nada, não dizia nada. E aí o homem ficou perturbado com aquilo, porque o anjo continuamente dizia para ele, pula para o lado de cá, pula para o lado de cá, pula para o lado de cá. E aí o homem incomodado perguntou para o diabo, Satanás, deixa eu te fazer uma pergunta. Eu estou aqui em cima do muro e há muito tempo o anjo do Senhor está pedindo para eu pular para o lado dele. Mas você está calado, você não fala nada, você não vai me chamar para eu pular para o seu lado? Aí o diabo disse, não. Mas por que não? Ele disse, porque o muro é meu. Oh glória, Jesus Cristo disse assim, quem não é por mim é contra mim, e quem comigo não ajunta, espalha. Bendito seja o nome soberano do Senhor. Não existe uma terceira via pela qual possamos encontrar um meio termo que satisfaça as nossas necessidades já espirituais. Então, quando Jesus termina o Sermão da Montanha e ele vai concluir a sua pregação, ele chama os seus ouvintes à decisão. Tomada a decisão a seguir, agora você ou eu ou nós nos tornamos um construtor prudente ou um construtor insensato. Ou você constrói sobre a areia ou você constrói sobre a rocha. Não resta dúvidas quando Jesus Cristo está dizendo, todo aquele que ouve as minhas palavras e as pratica, compará-lo-ei ao homem prudente que edifica ou edificou a sua casa sobre a rocha. A palavra casa aqui está no sentido figurado, e esta palavra representa a nossa vida,
não só a nossa vida física, mas principalmente, primeiramente e exclusivamente a nossa vida espiritual. Em outras palavras, casa aqui é a totalidade do nosso ser e nosso estilo de vida nesta terra, enquanto cristãos e enquanto servos do Deus Todo-Poderoso. Jesus está dizendo, nos mostra que a casa é a nossa vida e que os fundamentos são a base sobre a qual você edifica a sua casa espiritual, ou sobre a rocha, ou sobre a areia. Jesus vai nos mostrar que, independente de sobre qual o fundamento nós estamos edificando, três elementos batem com ímpeto contra essa edificação: as chuvas, os ventos e os rios. Independente de qual é o fundamento que nós estamos construindo, se é sobre a rocha ou se é sobre a areia, esses três elementos batem com ímpeto contra esta edificação: chuvas, ventos e rios. As chuvas falam das aflições temporais. Todo mundo que está na terra, todo homem que vive nesta terra, está sujeito a viver aflições temporais. Salomão, quando escreve sobre o dia mau, ele diz que o sucesso, a vitória, a conquista, não depende de quem é mais ligeiro, de quem é mais inteligente, de quem é mais prudente, quem é mais... Ele diz que o dia... tudo depende do tempo e da oportunidade, e que este tempo e esta oportunidade pertence a todos. Todavia ele diz que, assim como o homem não sabe como o pássaro é apanhado no laço do passarinheiro, assim também o homem no dia mal. O dia mal chegou para muita gente, pastor Lael, neste tempo de pandemia, quando estava todo mundo bem. De repente, quem aqui nesta noite, se não perdeu alguém, perdeu alguém próximo, amigo muito próximo, e assim por diante. O dia mal vem, e quando o dia mal vem, ele vem para todos. A Bíblia Sagrada diz que o homem é apanhado no dia mal. As chuvas falam das aflições temporais, os rios falam das provas que resultam dos maltratos por parte dos homens, perseguições, heresias que são provocadas pelos homens na nossa vida. Quem de nós, em algum momento, não já fomos provados, ou não sofremos provações por maltratos, perseguições, dificuldades, ou até mesmo heresias, que às vezes foi impetrada contra nós, e por investimento de homens que se levantam, homens maus? Paulo estava preso, e ele, escrevendo aos Filipenses, ele diz que tinham alguns que pregavam o evangelho, mas não pregavam o evangelho por amor, pregavam por inveja, achando que estavam impetrando nele um maior sofrimento. São os rios, ou são os rios que batem com ímpeto contra esta casa que está sendo construída sobre a areia e sobre a rocha. E por último, os ventos, que falam das tentações e as provas que se originam em Satanás e os seus demônios. Jesus está dizendo que todo aquele que está edificando a sua casa, independente de qual seja o fundamento, ele vai receber sobre essa construção chuva, ele vai receber rios e ele vai receber ventos. As aflições temporais, as aflições impetradas pelos homens e as tentações e provas originadas no próprio diabo e provocadas pelos próprios
demônios. Quando Jesus Cristo, depois de um dia inteiro de trabalho, ele vai atravessar para a região de Gadara, e ele adormece cansado na popa do barco. No meu entendimento, aquela tempestade no lago não foi uma tempestade natural. À noite, Jesus ia derrotar o principado que possuía a vida de um homem endemoniado em Gadara. E então, sabendo eles que Jesus era homem, como homem, adormeceu na popa do barco, intentaram afundar o barco enquanto Jesus Cristo estava dormindo, e provocaram um vento e uma tempestade no lago. Mas eu quero dizer para você esta noite, que no barco aonde Jesus Cristo está, o vento do diabo não pode afundá-lo. Oh glória! Eu vou esperar você adorar. Oh, bendito seja o nome soberano do Senhor. Chuva no telhado, rio nos alicerces e vento nas janelas. Oh glória! Vento, chuva no telhado, rio no alicerce e vento nas janelas. Aqui é que entra a questão de como nós estamos edificando e aonde nós estamos edificando. Porque o homem prudente, ele não se deixa impressionar com o terreno nivelado, sem rocha, sem preparo, como se o terreno já estivesse pronto para a construção. O homem prudente sabe que a areia é traiçoeira, então ele pensa no futuro, ele pensa nos ventos, ele pensa nas inundações, ele pensa nas tempestades, ele pensa nas dificuldades que a vida vai lhe trazer. Então, em vez de olhar para o terreno nivelado, pronto para construir, o homem prudente escolhe construir sobre a rocha, mesmo que requeira dele muito preparo e trabalho, mesmo que ele tenha que cavar mais fundo, mas ele vai cavar até encontrar a rocha. Não lhe faltará tempestades, não lhe faltará períodos de dificuldade, mas no final de tudo, no final do vento, no final do rio, da chuva, no final de tudo, a sua casa ficará de pé. Oh glória! Esta igreja, pastor Osmar, não está completando 82 anos porque foi edificada na areia. Se ela está completando 82 anos e está de pé, é porque ela está edificada sobre a rocha. Deixa eu ver qual é o crente que está edificado sobre a rocha aqui esta noite. Oh glória! Chamando e cando res, comanda cai, choende mande. Oh glória! O homem prudente, ele sabe que a areia é traiçoeira, então ele pensa no futuro, nos ventos, nas inundações, escolhe a rocha para construir. Oh glória! Mesmo que dê trabalho, mesmo que exija preparo, mesmo que as tempestades venham e as dificuldades venham, oh glória, mas quando passar, a casa dele vai ficar de pé. Oh glória! Eu quero dizer para você, a pandemia veio e ela vai passar, e quando ela passar, só vai ficar de pé quem tiver edificado sobre a rocha. Que tem de crente, irmão, que desviou nesse tempo de pandemia, não é brincadeira. Que tem de crente que abandonou Jesus no tempo da pandemia, não é brincadeira, irmão. De todas as faixas etárias, eu não sei aqui, mas lá no Prato até hoje tem crente que a gente não consegue mais trazer de volta. Oh glória! Shayamande kande, mas o crente que está
edificado sobre a rocha, ele canta aquele antigo hino: o vento sopra e me balança para lá e para cá, mas eu não caio não, e nem saio do lugar. Oh glória, por quê, pastor Arnaldo? Porque ele está edificado sobre a rocha. Eu vou esperar você adorar. Oh glória, se você trouxe glória, adore a Ele com glória. Se você trouxe aleluia, adore a Ele com aleluia. Se você é batizado no Espírito Santo, deixa Ele te encher esta noite. Você não está edificado sobre a areia, você está edificado sobre a rocha. Oh glória, o insensato não, o insensato ele constrói sobre a areia, em coisas sem a aprovação de Deus. Ele ouve, mas não põe em prática. Oh glória. Salmo 50, no livro do profeta Isaías, capítulo 1, diz: este povo tem prazer de vir na minha casa, de ouvir a minha palavra através da boca do meu profeta, mas quando se levantam, não põem em prática o que ouviram. Por quê? Porque é o construtor insensato, ele está construindo sobre a areia, ele tenta construir em coisas sem a aprovação de Deus, ele ouve, mas não põe em prática. Aquele que está edificando sobre a areia, não tem coragem de pagar o preço para ter uma vida sólida. Por isso, esse tipo de crente não suporta chuva, não suporta rio e não suporta vento. Mas eu vim esta noite aqui como profeta de Deus, para dizer para você: a areia não é fundação. Oh glória! A areia não é fundação, fundação é Cristo. Quem está edificado sobre Cristo, a rocha inabalável, este não cai. Oh glória! Chamando e cande esse inimiquiande, ou esse inimiquiai. Cristo é a rocha. Diga assim comigo: Cristo é a rocha. Diga assim: o resto é areia. Aleluia. Chamandei, ou esse inimiquiai. Oh glória. Oh glória. Cristo é a rocha, o resto é areia. Eu quero dizer, pastor Osmar, louvado seja Deus pela sua vida, a igreja de Araguari não precisa pintar as paredes da igreja de preto, colocar luz de boate aqui e fazer um show gospel para atrair os crentes de Araguari para aceitar Jesus. É areia, Cristo é rocha. Se essa igreja tiver edificado sobre a rocha, nós não precisamos pregar doutrina de prosperidade, doutrina coach, doutrina desvirtuada. A igreja que está edificada sobre a rocha, venha o que vier, ela ficará de pé. Eu vou deixar você adorar esta noite. Eu vou deixar você adorar. Eu vou te dar 30 segundos para você adorar a Ele nesta noite. Ou adore ao único que é digno de receber toda honra, toda glória, todo louvor e toda adoração. O seu nome é Jesus. Oh glória. Chamando, mando, o que é, ou esse inimiquiai. Pastor nos Estados Unidos, 22 anos, pregando teologia da prosperidade. Depois de 22 anos, saiu no Mensageiro da Paz. Mais de 40 mil membros da sua igreja. Ele foi a público pedir perdão à igreja. Porque não tinha ensinado à igreja, durante todo esse tempo, os verdadeiros fundamentos da palavra de Deus. E não tinha visto mudança na vida dos membros da igreja que ele pastoreava.
porque estava edificando sobre a areia. Oh, glória a Jesus, bendito seja o nome soberano do Senhor. Oh, glória! Existe um modismo agora, e vocês sabem disso, principalmente nas comunidades, que agora está pintando a igreja, até o muro, até a grade da frente da igreja de preto. Oh, glória, eu quero dizer para você que eu sou pastor no Prata há 18 anos, eu peguei uma igreja com 84 crentes, eu peguei uma igreja que as pessoas, quando eu fui para o Prata, disse: o senhor vai para o Prata, o senhor vai morrer lá. Mas eu fui para o Prata, e o segredo, o segredo é o mesmo, pastor Osmar. O que é, pastor Arnaldo? Oração, jejum, palavra de Deus e evangelho no povo. Hoje nós somos uma igreja com mais de 600 membros, 8 famílias de missionário, igreja filial, 2 ônibus. A igreja está crescendo. Por quê? Porque está edificada sobre a rocha. O resto é areia. Jesus Cristo disse: sobre essa rocha eu edificarei a minha igreja. Xabandei. E as portas do inferno não prevalecerão contra ela. E muita gente, geralmente nós no meu pentecostal, nós damos ênfase às portas do inferno. Irmão, esse versículo, a ênfase não está nas portas do inferno. A ênfase está no pronome possessivo. Eu edificarei minha igreja. Minha. Oh, glória. Xamandecas. Xaimandeiamas. Sobre essa rocha edificarei minha igreja. E porta, você já viu porta, você já viu soldado lutar com porta? Porta não é instrumento de batalha, de ataque, porta é instrumento de defesa. O que que Jesus Cristo está dizendo? Que tudo quanto nós queremos conquistar, está preso do lado de lá, nas portas do inferno. O diabo trancou, aprisionou as almas, prendeu, disse: daqui não sai, daqui eu não solto. Mas Jesus está dizendo: a igreja que está edificada sobre a rocha, não tem porta que aguente, não tem porta do inferno que fique de pé. Oh, bendito seja o nome soberano do Senhor. Eu quero dizer para você que a igreja que está edificada sobre a rocha, nenhuma porta do inferno ficará de pé, porque esta igreja vai passar por cima. Oh, glória! Estou caminhando para o encerramento. Paulo, ele vai dizer em Romanos 8:35: para quem está edificado sobre a rocha, quem nos separará do amor de Cristo? A tribulação, ou a angústia, ou a perseguição, ou o perigo, ou a fome, ou a nudez, ou a espada? Estou certo que nem a morte, oh glória, aquilo que o homem não tem poder sobre ele, nem a vida, a única coisa que temos, nem os anjos, aqueles que assistem na presença de Deus, nem os principados ou potestades, o reino do mal, nem o presente, que a única coisa que temos é o agora, nem o porvir, que é aquilo que está na mão de Deus, nem a altura, que são os mistérios ainda a serem revelados, nem a profundidade, aquilo que a ciência já descobriu, nem alguma outra criatura poderá nos separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus. Por que não pode, pastor? Porque esse crente está edificado sobre a rocha. O crente edificado sobre a rocha é como aquele testemunho que Samuel Mariano conta do irmão João da Glória. É história real, aquela história lá no Nordeste, em Recife. O irmão João da Glória, quando estava no culto, todo mundo sabia que ele estava no culto, porque o glória a Deus dele era diferente dos outros crentes. Então, podia aquele culto estar pesado naquele dia.
O irmão João da Glória era aquele tipo de crente edificado na rocha, que não adorava Jesus por aquilo que ele podia dar, mas adorava por aquilo que ele é. Então ele dizia assim no culto, né, que todo mundo sabia que estava lá na igreja, todo mundo sabia porque ele adorava assim, ó, glória a Deus. Aí todo mundo dizia, o irmão João da Glória está no culto hoje. Mas um dia saiu um caroço na língua do irmão João. E o irmão João foi no médico. E o médico disse, olha João, é um câncer. E você vai ter que tirar a língua, nós vamos marcar a cirurgia, e você agora vai conversar só com linguagem de sinais. Marcou o dia da cirurgia, e foi a família do irmão João, sabe família de nordestino, irmão? Igual família de oriental, né? Foi aquela turma toda. E o médico chegou, colocou o João na maca e disse, olha, você tem 5 minutos para você se despedir da família, porque a partir daqui, da operação, você vai só conversar com sinais. Aí o João falou assim, o senhor me dá 30 minutos? Aí o médico disse, dou. Aí a família juntou na cama, assim, para ouvir a despedida do João. Aí o João não despediu da família, não. Ele olhou para o céu e disse, Senhor, eu te louvo. Porque o Senhor é maravilhoso. Oh, Jesus, eu te glorifico, porque não existe Deus como o nosso Deus. Oh, como eu te adoro, Jesus, porque cuidaste de mim até este dia. Oh, Senhor, eu te bendigo, porque tu és maravilhoso. O irmão João da Glória, em vez de despedir da família, foi adorar a Jesus. E foi falar com ele, foi glorificar a ele. E foi bendizendo a Jesus. 25 minutos ele passou adorando a Jesus. E dizendo, tu és grande, tu és poderoso, tu és maravilhoso. Eu te glorifico, eu te exalto. Esta é a posição de crente que está edificado sobre a rocha. Quando estava faltando 5 minutos, o médico se aproximou e disse, agora é a hora de todo mundo sair, que nós vamos operar o João. Ele disse, Senhor, eu vou te falar a última frase. O médico vai arrancar a minha língua, mas se ele arrancar a minha língua, Jesus, eu vou te adorar com minhas mãos. E se ele arrancar as minhas mãos, Jesus, eu vou te adorar com os meus pés. E se eles cortarem os meus pés, Jesus, eu vou te adorar com o resto do corpo, Jesus. E se o resto do corpo não aguentar, me espera aí, porque eu vou te adorar face a face. Eu vou esperar você adorar. Esta é a condição do crente que está edificado sobre a rocha. Esta é a condição do crente que está edificado sobre a rocha. Oh glória, eu vou deixar você adorar. Não, eu vou deixar você adorar. Eu vou deixar você adorar. Se você trouxe glória, adora Ele com glória. Ou se você trouxe aleluia, adora Ele com aleluia. Se a tua mão direita está sadia, levante ela para o céu. E bendiga o único que é digno de receber toda a glória nesta noite. Porque você não está edificado sobre areia. Você está edificado sobre a rocha. Oh glória. Oh glória, eu vou dar um exemplo de um crente edificado sobre a rocha e eu oro com a igreja. Ninguém melhor do que Jó. Viveu esses 3 momentos na sua vida: chuvas, rios e ventos. De repente, eu costumo dizer que se Jó fosse um nordestino, ou ele estava deitado na rede ou sentado na cadeira de balanço. Lá na casa dele, tudo tranquilo, o homem mais rico do Oriente. Mas aí chega o homem e diz, olha Jó, os bois lavravam, os jumentos passiam, veio os sabeus e os tomaram, mataram os moços e eu fiquei só. Quando aquele homem deixou de dar a notícia, chegou o próximo, fogo de Deus caiu do céu, queimou as ovelhas, matou os moços e eu fiquei só. Quando aquele terminou de falar, chegou o terceiro, os caldeus deram sobre os camelos e os tomaram, os moços feriram ao fio da espada e eu fiquei só. Chega ao quarto e diz, estando teus filhos e filhas comendo e bebendo,
Eis que um grande vento sobreveio da além dos desertos, deu nos quatro ventos da casa, caiu sobre os jovens, morreram, e só eu escapei. Mas como Jó estava edificado sobre a rocha, o texto diz, rasgou a veste, raspou a cabeça, lançou-se na terra e adorou. Nu eu saí do ventre da minha mãe, nu eu tornarei para lá. O Senhor deu, o Senhor tomou, bendito seja o nome do Senhor. Oh glória, só adora assim quem está edificado sobre a rocha. Oh glória. Isaías 43:2 diz assim: quando passares pelas águas, estarei contigo. Quando passares pelos rios, não te submergirão. Salmo 93:3 diz: os rios se levantam, ó Senhor. Os rios levantam o seu ruído. Os rios levantam as suas ondas. Mas o Senhor nas alturas é mais poderoso do que o ruído das grandes águas e do que as grandes ondas do mar. Isaías 59:19 diz: vindo o inimigo contra nós como uma corrente de águas, o Espírito do Senhor levantará contra ele a sua bandeira, e diz: daqui você não passa, daqui você não passa, daqui você não passa, daqui você não passa, porque ele está edificado sobre a rocha. Eu quero dizer para você, quem está edificado sobre a rocha, nada e nem ninguém consegue derrubá-lo. Oh glória a Jesus. Eu vou repetir isso aqui. Quem está edificado sobre a rocha, nada e nem ninguém consegue derrubá-lo. Chamandei choquecinimiki andei rabacassu. Oh glória a Jesus. Não, eu vou esperar se você está edificado sobre a rocha. Oh glória. Quando lá no Salmo compara o crente com dois tipos de árvores do Oriente, a palmeira e o cedro, a anatomia do cedro, na história da anatomia do cedro, diz: cada 3 centímetros que ele cresce para fora da terra, ele cresce 1,5 metros para baixo, pastor Osmar. E a raiz do cedro vai crescendo para baixo até encontrar água. Mas se no meio do caminho, a raiz do cedro, que está crescendo para baixo, encontrar uma pedra e bater na pedra, ela não para ali. A história diz que ela abraça a pedra e continua crescendo para baixo. Bate assim no seu peito e diga assim, ó: eu estou abraçado com a rocha. Oh glória a Jesus. Chamando cande cai choresse inimigo andarabacassúria. Eu vim esta noite dizer para você que você está abraçado com a rocha e ninguém pode arrancar aquela que está edificado sobre a rocha. Sabe qual foi o maior erro de Satanás, pastor Lael? Porque Satanás deixou 4 servos para Jó. Ele disse: eu penso que o diabo pensou em impetrar mais sofrimento a Jó, deixando o mensageiro para lhe trazer notícia. Mas ele não sabia que estava deixando o remanescente. Porque Jó começa de novo com 4 servos, uma moeda de prata e um anel de ouro que os visitantes foram lhe dar. E a Bíblia diz que Deus abençoou o estado de Jó mais do que o primeiro, porque estava abraçado sobre a rocha. Pastor, fica de pé comigo nesta noite. Fica de pé comigo. O Círculo de Oração pode ministrar um louvor? Pronto. Olha aqui para mim. O Círculo de Oração vai ministrar um louvor, nós vamos cantar junto. Olha aqui para mim. Diga assim comigo. Diga assim comigo. Repita comigo assim: eu posso. Não, melhor você diga: eu posso até tremer
em cima da rocha, mas a rocha nunca vai tremer debaixo de mim. Oh, glória a Jesus. Oh, glória a Jesus. Oh, bendito seja o nome soberano do Senhor. Ou eu vou esperar você adorar enquanto o ciclo de oração vai ministrar o louvor nesta noite. Oh, glória. Você pode até tremer em cima da rocha, mas a rocha nunca vai tremer debaixo de você, porque você está edificado sobre a rocha. Oh, glória a Jesus. Oh, glória a Jesus. O ciclo de oração vai ministrar um louvor. O pastor autorizou. Bendito seja o nome de Jesus. Enquanto o ciclo de oração ministra, nós vamos adorar a Jesus esta noite. Oh, glória. Oh, glória. Faça uma viagem para dentro de você esta noite. Pergunte: até hoje eu estou edificando sobre a areia ou eu estou edificando sobre a rocha? Oh, glória. Bendito seja o nome soberano do Senhor. Oh, bendito seja o nome de Jesus. Se você está edificado sobre a rocha, você está entendendo que o Espírito de Deus está falando com você esta noite. Oh, glória a Jesus. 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 Oh, bendito seja o nome soberano do Senhor. 82 anos de fundação da Assembleia de Deus em Araguari. E a igreja está de pé, porque está edificada sobre a rocha. Oh, glória! Se você voltar na história desta igreja, e muitos aqui sabem quantas vezes no mundo espiritual o diabo tentou fechar as portas desta igreja. No histórico da Igreja do Prata, pastor Osmar, a igreja passou 10 anos de porta fechada, porque quando o pastor abriu a igreja no Prata, as pessoas do Prata atiravam pedras na igreja, nos crentes, e os crentes com medo de cultuar, diz no histórico, completou 85 anos no ano passado, passaram 10 anos cultuando de porta fechada. Mas o ano passado nós fizemos uma festa de 85 anos de fundação. É a segunda igreja mais antiga no Triângulo Mineiro, depois de Uberaba. O diabo tentou fechar a porta da igreja, mas a Igreja do Prata está edificada sobre a rocha, como a igreja de Araguari está edificada sobre a rocha. Oh, glória! Pode soltar o louvor e adorar. Vamos adorar junto. Oh, bendito seja o nome soberano do Senhor. Pode vir a tempestade, o vento e os rios, mas você não está edificado sobre a areia, você está edificado sobre a rocha. Oh, glória a Deus. Eu vou esperar você adorar. Peça para Ele um renovo nesta noite. Diga para Ele: me renova, Jesus. Me enche da tua glória, da tua graça, do teu poder, da tua autoridade. Porque por mais que eu trema em cima da rocha, a rocha nunca vai tremer debaixo de mim. Ao glória, ao glória. Você está edificado sobre Ele. A igreja está edificada sobre Ele. Esse ministério está edificado sobre Ele. Nós estamos edificados sobre a rocha. Até o dia que Ele Nós te adoramos, Jesus. Bendizemos o teu nome.
Visita, Senhor, o teu filho, a tua filha nesta noite. Aquele que precisa de uma cura, de um milagre, de uma libertação. Meu Senhor da glória, tu és Deus de milagre, tu és Deus que cura, tu és Deus que sara, tu és Deus que liberta, tu és Deus que transforma, tu és Deus que renova. Então entra com providência nesta vida, neste lar, nesta casa. Traz o renovo, traz libertação, traz cura. Jesus, toca com teu poder, com teu milagre, na autoridade do teu nome. Nós repreendemos as enfermidades, as doenças, as investidas do mal, as investidas do diabo. Nós ordenamos agora, cai por terra. Jesus, cura, liberta, transforma, restaura nesta noite. Ó Pai, cura da tristeza, da depressão, da opressão. Entra com providência, faz um milagre. Tu és Deus de milagre. Restaura este casamento, restaura a vida deste jovem, deste moço, desta moça. Entra com providência, Jesus, e opera um milagre nesta noite. Bendito Senhor, aleluia. Levando o macho que eu esse de mim que anda a rabata sombria. Oh glória, bendito és tu eternamente, Jesus. Oh glória, deixa eu perguntar se tem alguém esta noite que quer aceitar a Jesus como Senhor e Salvador da sua vida. Alguém esta noite que quer ficar crente em Jesus. Ou alguém esta noite que está afastado da casa do Pai e quer voltar para Jesus hoje. Eu quero convidar a você a dar um sinal com a sua mão e aceitar a Jesus como Senhor e Salvador da sua vida. Ou se reconciliar com Cristo nesta noite. Tem alguém? A pessoa é você. O dia é hoje e o tempo é agora. Tem alguém esta noite que quer entregar a sua vida a Cristo? Você pode encontrar alguém que está perto de você aí, que você sabe que não é crente, e perguntar para ela se ela quer entregar a sua vida a Jesus, ou se ela está afastada da casa do Pai e quer retornar para Jesus. Tem alguém esta noite que quer fazer isso? Entregar sua vida a Cristo? Aceitar a Jesus como Senhor e Salvador de sua vida? Alguém que está afastado da casa do Pai e quer se reconciliar? Há alguém? Tem uma vida? Uma pessoa? Um jovem? Um senhor? Uma senhora? Um ancião? Uma adolescente? Uma criança? Há alguém? Esta noite? Não há? Que Deus abençoe a todos. Muito obrigado, pastor Osmar. Em nome de Jesus. Glória a Deus por esta palavra vinda da parte de Deus para o nosso coração. Certamente nós todos iremos voltar para as nossas casas muito abençoado pelo Senhor Jesus. Pastor Arnaldo, que Deus continue lhe abençoando e abrindo sempre a porta da palavra. Nossa gratidão aos pastores que atenderam o pedido do nosso pastor presidente, vieram, e aqueles que não estavam escalados e vieram mesmo assim. É um prazer, pastor César, pastor Sebastião e Sebastião. Não sei se tem outro aqui que não estava escalado. São Félix, é um prazer, viu? Eles estarão cooperando novamente conosco nas suas escalas. Meus irmãos, amanhã, sábado, Santa Ceia do Senhor, o culto iniciará às 18h30. Pastor Marco Mendonça, que é pastor de uma de nossas congregações, estará ministrando a palavra. E também o conjunto dos varões, isso é muito importante. O conjunto dos varões estará louvando tanto no sábado como no domingo. Portanto, nós vamos estar vindo com o nosso uniforme, a gravata preta, a camisa branca, aliás, gravata dourada, o terno preto e camisa branca. Me parece que tem algumas ainda, pastor Roberto? Não?
Se não tiver, pode vir. Agora, essa semana eu vi na It Magazine, lá na It Magazine, tem algumas gravatas. Os irmãos podem procurar lá, os que quiserem. Amanhã haverá macarronada, depois do culto, para estar ajudando o trabalho da UMADAC. Pastor José Arnaldo também avisa a congregação Bom Samaritano que no domingo não haverá culto à noite, os irmãos estarão adorando o nome do Senhor Jesus. Domingo pela manhã, escola bíblica dominical, à noite, culto de encerramento, haverá consagração de obreiros e o pastor Álvaro estará aqui ministrando-nos a palavra do Senhor. E eu devolvo aqui o microfone ao nosso pastor presidente para ele fazer as considerações, a oração final e ministrar-nos a bênção apostólica. Meus irmãos, só aquele e aquela que sentiu o que Deus falou com você através da palavra. Aleluia. Deus falou comigo através da sua poderosa palavra. Estou muito feliz, muito alegre. Irmãos, lá na It Magazine não tem mais gravata não, já esgotou, acabou. Então, pode vir com qualquer gravata que você tiver. Se você não tem a gravata dourada, pode vir com qualquer uma outra, ou mesmo sem gravata, né? Se não tiver. Vamos louvar o conjunto masculino. E das irmãs também amanhã, né, irmã Elza? Aquele uniforme bonito. Tá? Não tem uniforme feio. Feio é o diabo e quem anda reclamando e murmurando de uniforme, né? Os militares chegam lá, pastor Gilmo. Hoje a ordem é aquele uniforme de manchadinho. Todo mundo igual. Agora é o outro e todo mundo feliz. O de passeio, né? E as irmãs vêm com aquele uniforme e você vai ficar bonita. Feia vai ficar quem está reclamando, né? Eu quero deixar a minha gratidão ao pastor Arnaldo, sua muito digna esposa Liduína, e os irmãos que puderem, adquiram o livro do pastor. Eu adquiri um lá na convenção, muito bom livro, né? Foi inspirado pelo Espírito Santo de Deus e compôs, escreveu o livro. E ele tem sido bênção no lar, na família, né, na vida de muitos irmãos. A igreja de pé, convidar o pastor Fernando de Romaria, congregação Canaã, vai nos despedir em oração. Luiz Cláudio. Irmã Elza quer dar um agradecimento aí. Agradeço todos os pastores. Pastor Jales, quanta honra. Glória a Deus. Só um minutinho. Irmãos, é porque eu esqueci de agradecer o nosso pastor, nossos pastores, e eu fui cobrada ali, viu, pelo Espírito Santo do Senhor. Então, eu quero, em nome de todas as irmãs do Círculo de Oração em geral, agradecer o nosso pastor presidente, pastor Osmar Ferreira da Cunha, pela a liberdade, por tudo que o senhor tem feito, né, e ajudado nós, pela compreensão, e por ter dado esta oportunidade para nós fazer junto a festa com a igreja, que Deus venha continuar abençoando o senhor. Também o meu filho, né? Lael Cristiano de Melo é o meu genro, é filho. Também o pastor Gilmo. Meus filhos, todos são meus filhos, viu? Pode estar com a cabeça branquinha, que são meus filhos, os pastores de cada congregação. Eu quero agradecer em nome de Jesus. Amém. O meu filho também ali, né? O irmão Luiz Donizete, todos. Quero agradecer o meu esposo, que é o meu braço direito. Amém. Viu? E
todos os irmãos e de um modo em geral, que Deus em Cristo Jesus continua abençoando poderosamente, viu? O pastor que entregou este alimento para nós, que nós vamos sair daqui com o nosso coração muito mais alegre do que quando chegamos, por esta palavra vinda do céu para os nossos corações. Que Deus abençoe. Irmãos, nessa oração final, pastor Fernando, eu quero pedir oração para duas pessoas, pelo menos que eu estou me lembrando. Hoje é o aniversário do evangelista Marcos Vinícius, né, pastor César? É vereador aqui na nossa cidade, evangelista da igreja, está de aniversário. E também o meu neto, Pedro Paulo, trabalha no Graer, lá em Goiânia, está completando aniversário hoje. E o filho da irmã Elza, o Elson. Glória a Deus. Quero cumprimentar a amada igreja com a paz do Senhor, amém? Vamos orar. Querido Deus, meu Pai Santo, Deus de poder. Meu Deus, nessa noite nós estamos gratos, Senhor, por este culto. Agora, ó Pai, nós estamos, Senhor, meu Pai, te pedindo que o Senhor possa nos levar em paz aos nossos lares. Conduza cada um, ó Pai, aos seus lares, debaixo de paz, livrando o homem mal, livrando o acidente. Pai, também nessa oportunidade nós oramos, apresentamos aqueles, meu Pai, que neste momento necessitam de uma oração, Senhor, de cura. Aqueles que agora, ó Pai, necessitam também de uma oração, de um milagre. Pai, também apresentamos aqueles, meu Pai, que estão comemorando o aniversário. Pai, continua abençoando a vida de cada um, dando vitória, e assim, Senhor, nós estamos te agradecendo através desta oração, Senhor, por este culto, por esta palavra, por estar aqui nesta tua casa. Pai, que nós possamos permanecer firmes sobre a rocha até a tua volta. Assim nós oramos em nome de Jesus. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus e a comunhão do Espírito Santo seja com todos nós hoje e sempre. Amém. Tenham todos uma excelente noite na graça do Senhor Jesus. Cuidado ao descer as escadarias, cuidado ao atravessar a avenida. A nossa vida é preciosa.